Isso aqui é uma realidade de obra, tá, gente? Isso aqui é uma realidade do que acontece com milhares de azulejistas no Brasil inteiro aí. Eu cheguei para sentar esse piso aqui, o contrapiso já estava pronto, tá? De cara, a gente já percebe quando o contrapiso está legal, quando ele está mais ou menos. Quando eu cheguei, eu sabia que o contrapiso estava mais ou menos, eu sabia que tinha algumas diferenças. Mas quando eu analisei, eu sabia que essas diferenças eram pequenas a ponto de eu conseguir tirar na argamassa, tá bom? Então, começando aqui da porta, ó, começando ali da porta, estava tranquilo, só no dente da desempenadeira estava dando para fazer. Quando chegou aqui no meio da sala aqui, ó, aqui já tinha uma barriga assim, ó. Aí aqui eu tive que engrossar um pouco mais de argamassa. Quando chegou perto do balcão aqui, ó, quando chegou perto do balcão, eu praticamente tive que descascar o chão para o piso poder passar. Ó, como é que tá grosso, ó. Tem um dedo de argamassa aqui, ó. Vendo? Tem um dedo de argamassa aqui, certo? E nesse canto aqui, galera, ó, nesse canto aqui, ó, o piso praticamente encostou no chão. Por quê? Porque aqui tem um lombo de massa aqui que eu vou ter que dar uma descascada. Então, o que que a gente passa para vocês sempre? Que a realidade, pessoal, é essa. A realidade é que a maioria das obras que a gente chega, azulejista profissional, a gente já chega com o contrapiso pronto. O cliente já manda o pedreiro fazer o reboco das paredes, já manda fazer o contrapiso, a massa de regularização e você já chega para sentar o piso. Quando você chega, geralmente você pega o piso que outra pessoa fez, a massa que outra pessoa fez. Aí o azulejista, ele tem que dar o pulo dele, tem que se virar nos 30 para poder resolver a situação. Tem algumas situações em que dá para resolver com argamassa, como no meu caso aqui. Tava um pouquinho mais grosso do que o normal. O meu dente está aqui da desempenadeira, está dando 17. Ali vai dar uns 17, uns 20 milímetros. Então, assim, 3, 4 milímetros você tira, tá? Agora, se for um desnível muito grande, tipo de 8, 9 milímetros, 1 centímetro, aí, pessoal, aí é fazendo uma massa nova mesmo, tá? Outra questão que eu queria passar para vocês é o seguinte: quando vocês estão fazendo o contrapiso, quando vocês estão fazendo o assentamento do piso aí, e vocês se deparam com uma situação dessa, que você tem que engrossar a peça, a argamassa que você está usando para engrossar a peça não pode ser uma argamassa muito mole. Tem que ser uma argamassa um pouquinho mais firme, porque se ela for muito mole, ela vai murchar e aí ela vai sair do nível que ela está na outra. Vocês podem perceber aqui, ó, que eu estou fazendo o assentamento aqui na técnica. Viram ali? Eu estou fazendo o assentamento aqui só na cruzeta, sem uso de nivelador. Então aqui, se, como eu não tenho nivelador para travar, e aqui se eu usar uma argamassa muito mole, aquele piso ali que eu mostrei para vocês, ele desce, aí já era, desnivela tudo. Então ali eu estou usando uma argamassa um pouquinho mais firme e passando a queima no fundo da peça para dar o contato, para dar aquela selada. Assenta, bate. Dormiu, parou. Deixa secar e aí continua o serviço. Então, pessoal, essa é a dica. Se o desnível que você tiver para resolver for pequeno, for uma coisa leve, sutil, pode fazer na argamassa mesmo. Preencha bem a argamassa por baixo para não ficar nenhum ponto oco. Mas se for um desnível de 8, 9, 10, 1 centímetro, aí eu aconselho você realmente a fazer uma massa nova. E se você quer aprender todas as nossas técnicas que a gente faz no nosso dia a dia aqui, é só entrar no link aí embaixo e acessar o nosso curso, faça parte dos nossos alunos. Beleza, pessoal? Mais uma vez aí, curtam, compartilhem esse vídeo, deixem seus comentários, novos comentários para uma nova matéria.